Zeca veio na divisão de Denil de Lima. Quem tinha que ser era o Denil de Lima, mas o homem é que sabe, é isso aí. Então, Bete Carvalho ia gravar Camarão que Dorme a Onda Leva, música do Zeca. Quem ia fazer a participação era Denil de Lima. Bete Carvalho, artista, ficou esperando o Denil de Lima 1 hora e meia para ele botar o pedaço dele da voz. Meu Deus do céu. Isso, no estúdio, isso. No estúdio lá na BMG. Caramba. Aí. Cadê o homem? Cadê o homem? O homem não tá, caramba. Cadê Aí o Mauro Diniz falou assim, tinha ido botar o cavaco e tal, falou assim, pô, o compositor da música tá aí. Ele canta. Pô, ele canta. Então traz ele pra botar a voz. Era o Zeca, bicho. Tava lá na hora certa. Na hora certa, pode Na crer. hora certa. Aí foi lá, botou e foi embora. Aí ela apadrinhou ele e encaminhou. Foi. Mas a história do Denis de Lima, Renascença. Aí Denis de Lima cantando, deram o microfone sem fio para ele, foi cantando no meio do povo, foi cantando, tá, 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 tá. Foi indo, foi indo, saiu, foi embora. Aí o cara, com o microfone, foi. Aí saiu, foi embora com o microfone. Agora Aí o cara, você aí. Denis de Lima, que já tinha atravessado, para ir lá para Mangueira para vender o microfone e Microfone, para cara, comprar aquilo você que não presta, podia. né? Caramba, rapaz, que Foi loucura. embora com o microfone, saiu, foi cantando, cantando, aí foi andando no meio do povo, foi indo para lá, passou pela porta, foi embora. Aí o cara lá, ô Denis, onde você tá, Denis? Já tinha ido embora já. E não voltou mais? Faltou nada, foi Cadê pro morro. o homem? Trocar por droga, bicho. Ele é muito louco, bicho, muito Não, louco. Outra dele, outra dele. 28 de setembro. Aí tem o petisco. Aí tinha aqui, né? Um bar de comida nordestina. E tinha um cangaceiro com uma arma de pau, né? Aí ele passou, cara, doidão. Olha só, Pegou olha a arma de pau. Aí foi lá pro petisco. Aí, todo mundo, não sei o que, o caralho. Aí, nego, aí tinha dois polícias, amigo nosso, e conhecia ele, né? Se não ia passar. Aí, Se é no todo tempo mundo. de hoje, dá ruim, né? Chama aí. No tempo de hoje, dá ruim. Com a espingarda de pau. Aí, ó, todo mundo. Caralho. Levou um susto, né, parceiro? É muito louco Era isso, muito é muito doido. louco. Aproveitar que a palavra está